Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Arte Viva Bonsai. Eu sou Aloysio Rodrigues. Nesse vídeo, vamos fazer o transplante desses figos. Aqui, no caso, vamos trabalhar ele para ser o mamê, né? Como você pode ver, as raízes estão saindo embaixo. Esse aqui é um fico organensis, que está com uma folha grande, mas ele é um fico muito bom para trabalhar. Ele tem facilidade para reduzir as folhas, né? Vou mostrar um aqui, que está com as folhas menores. Como você pode ver, né? Folhinha bem pequenininha. A diferença dessas folhas aqui, ó. Como eu falei, é um fixo muito bom para trabalhar. Aqui na minha região, nós temos bastante desses fixos. E às vezes pode estar perguntando esses dois fixos aqui, né? Esse aqui é o fico microcarpo, né? É os dois que eu tenho. Está bem comprido. Aqui no caso eu ia fazer o transplante dele naquele outro vídeo, aí como eu achei aquele outro material, eu deixei. Aqui no caso eu fiz, né, o transplante. Esse fico aqui, eu não vou fazer nenhuma intervenção nele. Eu quero deixar ele um tronco reto mesmo, não vou dar movimento. Você pode ver, tem galho bem baixo, né? Que é uma grande vantagem. Bom, mas o foco mesmo do vídeo é esse aqui, né? Aqui no caso vamos fazer uma poda nesse galho, como você pode ver, está bem comprido, né? Está tomando toda a energia desse galinho aqui, ó, que vai ser o segmento da nossa planta. Nós vamos querer que ele cresça essa parte aqui, ó. Então nós fazendo uma poda aqui, ó, ele vai vir a energia dele toda para esse galinho aqui, que é o que nós vamos querer. Como ele está, não se lignificou ainda. Ele não vai surgir brotação nessa parte, só nas minhas brotações aqui, ó, nessas duas partes. Então, como nós vamos fazer a poda, vai atrasar um pouquinho ele, e vai vir a energia da planta, vai vir tudo para esse galinho aqui, ó, é o que nós queremos, né? Bom, então vamos lá fazer o transplante dele, né? Vamos ver como é que tá as raízes, como você pode ver, já começou a sair as raízes tudo de fora, né? Bom, vamos lá, né, para o transplante dele. Tem pouquinha terra nele, né? Vamos ver como é que essas raízes dele se. Esse fixo aqui eu tinha feito a poda dele, aproveitei a outra parte dele, ele tá ali também. Um dia eu trago ele aqui no canal para mostrar para vocês, né? Como eu falei, esse fixo organismo aqui, ele é muito bom para trabalhar. Ele aceita quase todo tipo de intervenção. Todo tipo, né? Quase não, todo tipo de intervenção. Igual aquele que eu mostrei ali, ele é feito fusão, né? Tinha dois galinhos bem fininhos. Vou dar uma lavada nessa raiz aqui. Você pode ver, né? Já tem umas raizinhas bem interessantes. Olha o nebarinho dele, né? Esse aqui está mais fino, mas no caso aqui vamos dividir ele certinho. Vai ficar bastante interessante, né? Uma plantinha bem pequenininha, né? Você pode ver, dá o quê aqui mais ou menos? Uns 5 centímetros mais ou menos. Dá para fazer um mamê bem interessante. Bom, vamos lá para o transplante dele, né? Bom, então vamos lá para o substrato, né? Aqui no caso eu vou usar um de terra vegetal. E um de palha de arroz carbonizado. Vou chegar mais perto aqui.
Vou acrescentar um pouco de espeto, né, de frango, né? Tá até meio pelotado. A casca de arroz mesmo, a primeira vez que eu vou utilizar ele no substrato, né? Mas é um muito excelente substrato para usar na nossa planta, né? Tem até um caquinho aqui, deve ser casca de pino. Vamos usar esse, né? No caso que é maior que esse outro que estava ele, né? Muito interessante, né? O nevarinho parece que está meio escuro a câmera, desculpa aí se estiver meio escuro. Que não vai fazer nenhuma poda de raiz. Uma plantinha bem interessante, né? Plantinha bem baixinha. Como eu falei, ela tem. Falei que tinha 5 centímetros, tem 4 centímetros o tronco dela, né? Aqui no caso aqui vamos fazer uma poda aqui no segundo entrenó dela. E isso vai jogar toda a energia da nossa planta para esse brotinho aqui, que nós queremos que ele desenvolva, né? Ficou nossa plantinha, né? Isso aí, né, meus amigos? Vídeo simples, né? Curto, só para mostrar, né? Meu fix, né? Vai ser um mamê, creio que vai ser um belo mamê. E eu quero agradecer a todos vocês que já são inscritos, que sempre deixam joinha, sempre comentam no vídeo. Isso é muito bom, muito gratificante, muito obrigado mesmo de coração. E vocês que estão chegando agora no canal, esqueça de deixar seu joinha e se inscreva no canal, dá uma força aí. Eu vou ficar muito grato. Muito, muito obrigado mesmo. E muito obrigado e que Deus abençoe a todos.